Começa agora o programa do Prefeito da Parceria. No nosso programa de hoje, Magione vai mostrar para você o Plano Integrado de Combate à Fome e ao Desemprego. Um plano voltado para as pessoas que mais precisam. Estamos lutando fortemente contra a fome e o desemprego. E para vencer essa luta, temos que ter ações conjuntas e viáveis. Você me conhece. Sabe que em meu governo temos feito muitos avanços, mas sempre com os pés no chão, sem prometer loucuras. É esse o espírito do plano de combate à fome e ao desemprego que você vai conhecer hoje. Um plano com várias frentes de ação, mas que tem, na simplicidade e na eficiência, suas principais qualidades. Plano Integrado de Combate à Fome e ao Desemprego. Primeira ação: investir em infraestrutura e atração de indústrias. A cidade funciona melhor quando tem água de qualidade, coleta e tratamento de lixo e esgoto, que são fundamentais para a prevenção de doenças. Hoje, no Brasil e no mundo, morrem milhões de pessoas por falta de saneamento. Graças aos investimentos feitos por Magione em saneamento, Ribeirão tem hoje o menor índice de mortalidade infantil do estado. Somos a cidade com o mais alto índice de saneamento do país entre aquelas com mais de 500 mil habitantes. Praticamente 100% das casas em Ribeirão têm água tratada. Além de todos esses benefícios, há outro muito importante. Essas obras de saneamento e outras na área de infraestrutura têm gerado milhares de empregos e vão continuar gerando muito mais. As ações colocadas em prática por Magione são conjuntas. Enquanto ele gerava empregos investindo em saneamento e infraestrutura, lutava para liberar o distrito empresarial. Hoje, o distrito não é mais sonho, é uma realidade. As primeiras 51 empresas estão chegando. Mas antes mesmo que elas cheguem, as obras de construção já começaram a gerar emprego. Com a chegada das fábricas, os benefícios vão se ampliar, o que significa mais e mais desenvolvimento. Infraestrutura de qualidade e distrito empresarial funcionando. É Ribeirão avançando de forma integrada. Vamos ver agora a segunda ação feita por Magione. Segunda ação: fortalecer e expandir os pequenos negócios e as cooperativas. Hoje, mais da metade dos empregos com carteira assinada no Brasil são gerados por micro, pequenas e médias empresas. Comecei minha vida como microempresário. Sei como elas são importantes no combate ao desemprego e à fome. Por isso, vou continuar apoiando e incentivando as mais de 10 mil micro, pequenas e médias empresas de Ribeirão. Um dos melhores exemplos desse apoio é o Centro de Qualificação Profissional, que criamos em parceria com a iniciativa privada. O Centro de Qualificação prepara pessoas para o mercado de trabalho e para a abertura de pequenos negócios. Os cursos oferecidos pela Prefeitura são vários: jardinagem, pintura, eletricista, informática, culinária, cabeleireiro, fabricação de sandálias e corte e costura. Quando eu entrei no programa, eu estava passando fome. E hoje eu estou me sentindo uma mulher realizada. Graças a Deus, fome eu não passo mais. Eu cansei de dormir várias e várias noites sem comer porque eu não tinha. Esse serviço para mim caiu do céu. É 200 reais, é pouco, né? Mas para mim vale mais do que 1 milhão. E para continuar combatendo a fome e o desemprego de maneira integrada, Magione vai incentivar também as cooperativas. Hoje elas são apenas 18 em Ribeirão. É um setor que, unido, pode crescer muito mais e gerar milhares de empregos. Por isso, Magione vai continuar incentivando a formação de cooperativas, vai abrir créditos especiais e criar um serviço de capacitação. A Prefeitura vai cadastrar os trabalhadores, dar assistência técnica e colocar à disposição técnicos que vão ensinar como criar e manter uma cooperativa. Incentivar microempresas e cooperativas é emprego e renda combatendo a fome. Terceira ação: programas sociais de combate imediato à fome. Um dos maiores sucessos do governo Magione é, sem dúvida, o Banco de Alimentos. O primeiro foi feito em parceria com os agricultores, que, em troca de um galpão oferecido pela Prefeitura, doam parte da produção para creches e escolas. O segundo, inaugurado no CEAGESP, elevou as doações para mais de 100 toneladas por mês. Em breve, Magione vai fazer o terceiro Banco de Alimentos. Magione fez 2 bancos de alimentos.
Se tiver um mandato inteiro, vai fazer muito mais. Em parceria com o governo federal, através do Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, Magione vai implantar o restaurante Prato Cheio em Ribeirão, com comida de qualidade por um preço simbólico. O Prato Cheio terá comida bem mais barata, porque será abastecido pelos 3 bancos de alimentos criados por Magione. O nosso plano de combate à fome e ao desemprego já está funcionando, com os pés no chão, mas andando rápido. Ele agora precisa ser melhorado e ampliado. Eu acredito na força das parcerias para vencer o desemprego e no espírito de solidariedade do nosso povo para vencer a fome. Acredito no papel de liderança que a prefeitura pode desempenhar nos dois casos. Veja só quanta coisa temos feito. Compare os nossos avanços com as promessas vazias de alguns candidatos e com as promessas fora de época de outros. Tenho certeza que, se você comparar, vai me dar a oportunidade de terminar esse trabalho. Um trabalho que está sendo feito com tanta garra e tanto carinho. Plantão do Desenvolvimento. No ar, o Plantão do Desenvolvimento. Ribeirão bate recorde de empregos com carteira assinada. Veja a reportagem publicada no jornal Folha de São Paulo. Só nos 8 primeiros meses desse ano, Ribeirão gerou 5.179 novos postos de trabalho. É a maior marca da cidade desde que o Ministério do Trabalho começou a divulgar os dados por município no ano de 2000. Só para citar alguns exemplos, Ribeirão está na frente de Araraquara, São Carlos, Sertãozinho e Matão em matéria de geração de empregos com carteira assinada. Só fica abaixo de Franca, mesmo assim por causa do pico da exportação de calçados nessa época do ano. Fique ligado nas notícias do Plantão do Desenvolvimento ou acesse o nosso site www.magione13.can.br. Magione, prefeito da parceria.